pessoal, tudo bom? Eu tô de volta no canal, agora com a Laura, ao invés da Vanessa. Oi, gente. E a gente é amiga há uns 3 anos, né? Mais ou menos. Por aí. Fica pra ela, fazer o quê? E hoje a gente veio gravar a tag Amiga Maquiando. Que na verdade é namorado, mas a Larissa... Então, só que no caso ela vai me maquiar, né? Vamos ver. Porque a Larissa não tem ninguém. Eles vão ficar solteira. Vamos ver o que vai dar, né? Vamos lá. Você tem que falar pro pessoal o que você tá usando. Tá bom. Eu vou usar... Pó. É pó. Pó HD translúcido, universal. Qualquer pessoa pode usar, qualquer tom de pele. Da Delos. Eu não sei qual coisa. Tá bom? É um pó solto pra gente. Como usa isso aqui? Pincel, fofão. Vamos lá agora, Larissa. Vamos tirar essa verde aqui, né? Vamos ficar bonita. Comigo. Gente, essa textura. Uma maquiadora profissional. Nossa, puta. Por que você não fez direito? Detalhe que primeiro era a base, né, Laura? Finge que não. Ela passou a mão na minha boca. Então, tô molhada. É que a minha técnica de maquiagem é diferente, sabe? Então, você tem que colocar o foco. Ai, delicadeza. Olho. Isso aqui não sai. Sai sim. Não Você sai, sabe não. usar. Eu não sei mesmo. Agora vamos passar essa base da Eliana. Eu não sei como é que fala. Só Da... pra De quem? arte cosmética, gente. É, a Larissa sabe. Só puxar arte cosmética. Não, passa assim, passa no dedo ou no pincel. Não, como é que depois... Não, passa no dedo, senão desperdiça muito, é sério, vai cair na minha roupa. Vou fazer aqui. Só que no nariz dela, pra ficar bonito. Tá, gente, eu sei que eu tenho nariz feio, tá? Nariz, pronto. Só nariz. Tá bom? Hã? Ah, eu vim pra cá. Ela que mandou. Aí, vamos pegar pra esconder. Sobrancelha também. Ai, meu corte. Pronto. Gente, pra quem não sabe, eu caí da cama e cortei minha testa. Levei 3 pontos. Depois de velha, caindo da cama, legal. O que você vai passar agora? Agora eu vou passar blush da Delos Blush Up. É? Ah, acertei. O número dele? O número dele é 02 Salmão. Pincel de blush, sabe? Vou pegar de blush, né? Não. Esse aqui, ó. Porque na minha casa eu vou passar pincel. É uma ogra, né, gente? Ó, Já tá tem- explicado. Tem que achar o pincel que é mais rosa. Aí você sabe qual que é de blush, tá vendo? Pincel chanfrado, gente. Tá linda? Tá ridícula. Tem que ficar mais bonito de um lado do que do outro, porque a vida é assim. Aí se você não fizer, você passa um pouquinho aonde? Nos olhos. Passa um pouquinho nos olhos, pra ficar cor de rosa, pra dar aquela cor de saúde. Isso. Gente, lado certo do blush, lado festa junina. É assim que eu passo blush na minha casa, tá bom? É Tá assim que explicada porque tem gente que pergunta se ela faz festa infantil. Sabe como que ela tá fazendo isso? Porque eu tô zoando ela. É a vingança. E agora, deixa eu fazer. Vou usar essa maquiagem da Jasmine. Acho que não tem nome. Só não tem número. Não, deixa eu ver. Não. Kit sombra só. Aí, sombra. E agora, qual que é o pincel de maquiagem? Eu vou passar... Não, peraí. Usa esse aqui, ó. Pode. Se eu quiser. Pode ser isso aqui. Ou não. Tá bom. Primeiro, Fala o pincel que você tá usando. que pincel é esse?
tem nome, mas mostra. Vou dar descrição aqui, gente, ó. Meninos, pra vocês que estão em casa, essa maquiagem é ótima pra você ir na balada, pegar todos esses gatos que a Larissa tá precisando. Solteira, porque essa tag era pra quê? Era pra namorado, mas a Larissa que tem namorado, ela chama amiga. Então, vamos lá. Larissa. Fecha os olhos, por favor. Primeiro a gente vai passar um preto. Sabe, pra tirar aquela borboleta, deixa eu passar aqui embaixo, pra tirar aquelas borboletas lindas. Lindas não, borboletas horríveis, sabe que as pessoas têm. Principalmente a Larissa, porque ela Detalhe que a sombra nem pega, nem dá cor. Aí você vai passar aqui um pouquinho. Aí depois, do outro lado, você faz diferente. Por quê? Porque você é uma garota inovada, você é uma garota livre, então você pode fazer tudo diferente. Principalmente a Larissa. Se ela diz, né? Então a Larissa vai passar no vermelho. É o quê? Tá na mesma. Tá na mesma. É cor de uva. Aqui embaixo. E agora a gente vai usar... tô parecendo um zumbi, eu tô me soltando o olho. A técnica pra afinar o nariz. Sabe essa técnica pra afinar o nariz? Já ouvi falar. Eu vou... Tá certo, tá? A gente vai levar a sombra roxa. Então a gente vai fazer bem aqui no nariz. Aqui do outro lado. Não, é só pra... Era pra ser marrom. Ajudou? Deixa eu ver. Pra quem lembra que tem uma Afinou o nariz. Tá lindo. Pra quem tem uma nareba como a minha, que já tá quebrada, né? E agora a gente vai fazer as marcas assim, daqui. Da cor. Ih, nossa! Muito bom com essas coisas, não. Agora a gente vai fazer preto. Só essa linhazinha. É? É aqui? Calma aí, eu já sei. Vou fazer mais um aqui. Mais um aqui. E um aqui. Agora eu tô pensando em gato de anime. Agora você vai... Socorro! Fazer uma barbinha assim. Mas aqui, ó, daí eu viro Hitler. Ah, é. Eu vou te processar. Gente, eu sou contra nazismo. Vou te sou processar. contra. Agora a gente vai fazer o quê? Vamos contornar a sobrancelha. Verdade. Essa é um detalhe muito importante. Lembra aquele bateste enorme? E rachada. E rachada. Então a gente vai contornar a sobrancelha. Então a gente vai ligar a sobrancelha, por quê? Porque a gente liga a sobrancelha das pessoas pra parecerem que elas não têm expressão, pra você não mostrar os sentimentos jogados na balada. Primeiro ele falou assim, nossa, como ela é enigmática. Essa sobrancelha junta. Ela é tão linda. Vou te desejar até o final da vida, né? Gente, sabe quando a professora mandava a gente desenhar a paisagem no pré-escola, a gente desenhava aquele passarinho? Minha sobrancelha tá idêntica. Deixa eu ver se você tá linda. Eu não sou isso. Gente. Toma calma. Calma. Agora... Passa mais sombra, verdade. Eu vou Passa mais passar. sombra. Vou passar mais sombra. Faz um catchphrase. Isso. Catchphrase, aquele que você passa assim, daí você vem e faz o contorno da sobrancelha, só que não esfuma. Eu vou fazer agora tipo um gatinho no olho da Larissa. Por quê? Porque a Larissa merece um gatinho. Ah, chegar lá nos gatos e tal. Nem dá pra ver, gente. Não pega sombra. Sombra de 1,99 é podre. Mas é ruim mesmo. Pode processar. Eu sou sincera, gente. Pode processar. Olha como tá super color o olho dela, o olho da Larissa. Sabe por quê? Porque ela é uma garota diferente. Ela merece mais do que ir pra balada e pegar os gatos. Ela tem que sair com os amigos dela. Gente, se vocês estiverem ouvindo um zumbido,
É o ventilador que tá ligado. É, porque tá muito Tá calor. muito calor aqui no interior. E é perigoso a gente Interior. Derretou, sério. Perigoso a gente derreter. Palavra nova pro dicionário brasileiro. Sabe a divisão um pouquinho? Agora a gente vai passar isso aqui que vai iluminar o rosto, tá? Verdade, o iluminador é sempre bom. Mas se você não tem iluminador, pode usar só sombra branca. Ainda bem que eu vou tomar banho depois. A sombra. Como é legal fazer isso? Amiga, pra essas coisas. Agora a gente vai fazer o quê? A gente vai fazer não parecer que ela tem bigode. Eu não tenho Vai bigode. disfarçar, então. Gente, meu cabelo. Cruzes. Ela já. Não, deixa. O pessoal desculpa, porque quem tá fazendo esse vídeo também tá escutando. Então a gente vai fazer um bigode agora nela. Bem vai! Doeu! Não tira isso do vídeo, pelo amor de Deus. Doeu! Vai doer mesmo. Porque você tá muito malvada comigo. Eu. Ai, gente, eu tô parecendo o pai da família dos... Fugiu o nome do filme. Família Adams. Tô parecendo o pai. Agora chega de sombra. É sério, gente, tá igualzinho o pai da família Adams. Ridículo. Vai passar batom agora? Vou passar no Rímel. Primeiro rímel. Ah, é rímel. Porque rímel serve pra quê? Pra... Hã? Eu esqueço. Nossa, acho que eu nem conheci mais o vídeo. Também acho. Se não Bom. aparecer, a gente vai ter que filmar tudo de novo. Whatever, tem uma mãozinha flutuante ali. Então, chega. Porque já tá bem marcante os olhos, porque é isso que a gente quer marcar, os olhos. Agora a gente vai passar rímel. Detalhe Rímel que esse bigode realçou bastante a cor do meu aparelho. é... ficou muito lindo. Esse rímel é da Avon Super Choker. Super Choc Max. Tá tirando? Não, caiu alguma coisa dentro do meu cabelo. Ah, tá. Só não me cega, por favor. Então, é Então, a última vez que eu maquiei alguém, eu deixei a pessoa cega. Então, fecha o olho. Olhinho, por favor. Olha, eu passo direitinho, não tem como errar. Olha por que as pessoas fazem certo e nunca dá certo. Whatever, não tem como errar isso. Não tem como errar nisso. O rímel tem como a pessoa ver. É que em mim não tem todas as coisas. Eu tô vendo quando tirar essa maquiagem minha cara. Nossa, eu também tô vendo. Vou ter que me esfregar por uma semana. Isso aqui é contornar a Gente, boca? tupete de Elvis. Pra contornar a boca? Não, é batom. Posso contornar sua Tô boca? oceânico. Eu vou usar esse batom. Bem velhinho já. Tá. Oceânico. Não tá não. Não, deixa eu falar isso. Vai. Só não suja meu dente no aparelho, porque é muito... Para de doer. Era falta. Tira essa mão aqui. Fica parada. Não se mexe. Não vai dar tudo. Ela tá fazendo uma lábio de Angelina Jolie. Sim. É pra você que tem sua pouquinha puxinha. Ah, tudo bem, continua. Tá muito legal. E agora a gente vai passar esse batom. Não, esse não. Esse não É pode. rosa. Rosa com vermelho não fica bom. Mas não é pra ficar bom. É pra ficar linda, pra ficar maravilhosa, pra ficar diferente. Eu já vou passar. Gente, esse batom não tem marca. Esse batom não tem marca, Não tem verdade. marca. Eu recebi ele sem marca. Não lembro. Ah, Delicadamente. tem um espaço aqui, ó. Assim. Ela ajuda. Em vez dela ficar triste, ela ajuda.
Daí você dá aquela assim, ó, Isso. que ajuda bastante. É. Eu tô parecendo a Jubes do canal da Jana Make. Eu tô parecendo bastante ela. Tá, não sei o que foi. Então acho que só, né? Acho que só. Quer mandar um beijo pra alguém? Não. As pessoas que conhecem não merecem beijos. Nossa, nem eu. Coloca aqui no clean e escreve Turn off watch. Eu não sei fazer isso, desculpa. Vou chorar. Você não sabe editar vídeo. Meu, você vai reclamar, olha o que você fez com a minha face. Bom, então, gente, é isso. Posso dar um beijo? Não. Um beijinho no rosto. Ai, que linda! Ai, meu Deus. Tá linda. Me arrependi Deixa já. eu dar uma na testa? Não, Larissa. Não, já tá bom. Ai, gente, como eu tô fria. Depois desse vídeo eu não vou pegar mais ninguém. Esse make foi inspirado na Larissa por Larissa. Esse é o nome da Não, make. sabe quem tá aparecendo? Miley Cyrus. A câmera Não esquece de curtir o vídeo e se inscrever no canal aqui embaixo se você ainda não é inscrito. Não compartilhe esse vídeo. Porque, Por favor, não compartilhem. porque eu não quero aparecer em público, porque eu não quero ser Muito famosa, menos gente. eu com essa cara, né? É brincadeira. Ela pode compartilhar sim, porque ela está linda, maravilhosa, divosa. Ela não vai fazer em mim, por quê? Porque eu não tenho canal. Esse é o lado bom de não ter canal. Sigam o blog dela. Entrem lá, vejam as coisas. O link vai estar aqui no caixa de informações. E a gente vai tirar uma foto sua pra você. Vai ter várias dicas legais sobre moda, maquiagem, lojas pra vocês comprarem coisas legais. E Então é isso. Beijão. Beijo e até a próxima. Prometo que eu vou fazer mais vídeos. E eu Tchau, não sei tchau. se eu vou vir mais não.